Bem-vindos ao canal Reza e Oração. Oração a Santa Filomena, padroeira do Rosário e dos Filhos de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó gloriosa Virgem e Mártir Santa Filomena, que do céu onde reinais vos comprazeis em fazer cair sobre a terra benefícios sem conta, eis-me aqui prostrado a vossos pés, para implorar-vos socorro para minhas necessidades que tanto me afligem. Vós que sois tão poderosa junto a Jesus, como provam os inumeráveis prodígios que se operam por toda parte, onde sois invocada e honrada. Alegro-me ao ver-vos tão grande, tão pura, tão santa, tão gloriosamente recompensada no céu e na terra. Atraído por vossos exemplos, à prática de sólidas virtudes, e cheio de esperança, à vista das recompensas concedidas aos vossos merecimentos, eu me proponho de vos imitar pela fuga do pecado e pelo perfeito cumprimento dos mandamentos do Senhor. Ajudai-me, pois, ó grande e poderosa Santinha, nesta hora tão angustiante em que me encontro, alcançando-me a graça. Peça a graça que deseja, e sobretudo uma pureza inviolável, uma fortaleza capaz de resistir a todas as tentações, uma generosidade de que não recuse a Deus nenhum sacrifício, e um amor forte, como a morte pela fé em Jesus Cristo, uma grande devoção e amor a Maria Santíssima e ao Santo Padre, e ainda a graça de viver santamente a fé, para um dia estar contigo no céu por toda a eternidade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Já fez um pedido através de uma oração, e ele foi atendido. Conte para nós nos comentários. Inscreva-se e compartilhe nossos vídeos, ajudando aos que necessitam dessa oração.